Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Dakota. I am American, American, just like you. E hoje eu e a Organza vamos fazer o Fashion Cotton Review do Met Gala de 2021. Demorou? Demorou, mas chegou. Olha, de primeiro, sou muito boa. Peraí, vou lá. Isso, esse ano, como a maioria dos anos que não tá acabando o mundo, teve o Met Gala e eu chamei a minha amiga Organza pra comentar comigo, porque diferente de mim, que sou só uma pessoa que eu falo minhas opiniões como se eu entendesse das coisas, Organza é uma pessoa que tem o conhecimento de indumentária, de moda, de figurino. Fala pra gente, se apresenta, quem é você no, na fila do pão, Organza? Olá, organizers! Como... Ih, não, pera, pensei que eu tava no meu. Não tá no teu canal, não. Você, ó, ó, só se sinta em casa, mas finge que não tá. Então, bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Organza e eu falo as coisas com muita propriedade, mas na maioria das vezes nem eu tenho certeza. O importante é ter o diploma. É isso. Que às vezes nem é tão importante assim, mas vamos fingir que é. Vamos fingir que tem o diploma, louco. Gente, pra quem não sabe o que é o Met Gala, eu peguei uma descrição muito simples pra vocês entenderem. O Met Gala é como se fosse o baile da Vogue dos americanos, só que deu certo, tá? É um baile da Vogue que dá certo, só que em vez de ser um bailinho de carnaval, que as pessoas vão lá ostentar e ser racista, o objetivo desse red carpet, desse evento, é arrecadar dinheiro pro Metropolitan Museum of Arts e... também divulgar as exposições que acontecem do Costume Institute. E pra quem não sabe, o Met, o Metropolitan Museum, é tipo o MASP deles. É tipo o MASP. É tipo, eles fazem um baile da Vogue pra arrecadar dinheiro do MASP, e nesse MASP vai ter uma exposição dos looks que eles fazem no SENAC. Do curso de moda do SENAC. Entendeu? É uma... Tá correto, né? É tipo isso. É isso. Nossa, nunca definiu melhor. É isso. E a intenção desse bailinho, né, é as pessoas celebrarem moda, couture, então é tudo um... Tudo não, né? Uma partezinha é bem couture, é bem exagerado, é bem pra você mostrar moda, etc. Né? Tipo isso, alta costura, look extravagante, tipo isso. Exatamente. É bom mesmo a gente saber que não é um tapete vermelho qualquer, não é um red carpet, é um evento de arte também. Então, por isso as pessoas vão mais extravagantes, aproveitam esse red carpet pra sair um pouco da casinha, um pouco daquela coisa mais clássica de um vestido num red carpet. Os homens não, eles continuam usando blazer, porque, né, é aquela coisa que a gente já sabe. Exatamente. E tanto não é simplesmente um red carpet que tem um tema, né, como se fosse uma festa fantasia da sua amiga de 15 anos. Todo ano tem um tema, e o tema desse ano é In America, a Lexicon of Fashion. Também descrito como Independência Americana, e lexicon é tipo, é léxico, né, coisa de várias linguagens, etc. Então, de forma geral, eles foram convidados a celebrar signos da moda, cultura, a história do próprio país dele, que é os Estados Unidos, que por algum motivo eles estão celebrando. Eu, particularmente, não vejo motivo, mas enfim. Eles são patriotas. Sempre que podem, eles fazem isso de volta. This is our country. Alguns, né, celebraram, alguns criticaram e alguns, né, desperdiçaram o convite que receberam. Mas vamos alguns lá. Poderiam ter mandado um e-mail. Podia, né? Sabe, eu fico acho pensando... Acho que até que não um me WhatsApp chamou? Mesmo, uma mensagem, um áudio. Eu acho até que um áudio tava bom. O áudio irrita que eu tenho que parar pra fazer as coisas. Só manda mensagem que é mais fácil de ignorar, finge que eu li. É isso. Manda um emoji de joinha. Então vamos lá, né, pro pessoal que cedia esse rolê, os apresentadores e co-apresentadores, ao começar pela Anna Wintour usando Oscar de la Renta. O que você achou, Organza? Anna Wintour, né? A gente tem que passar pano, a gente tem que, né, dona, é a Miranda Priest. É a Miranda Priest, tem que respeitar. Ela tem que respeitar. Meu sonho era que ela ganhasse uma outra peruca, gente, porque eu não aguento mais esse cabelo. Mas tudo bem. O look, eu acho aquilo, né, minha avó usaria.
Eu achei interessante. Muito prazer, eu sou sua avó, adoraria fazer esse vídeo. Só que pra mim, o que realmente acaba deixando o look estranho é esse corte de cabelo que ela sempre repete. Sim. Mas se não fosse o vestido em si, eu adoro floral, adoro babado, drag queen. Né? Drag queen, não tem jeito. Estampa de flor é minha estampa favorita, mas eu acho que esse vestido com esses babados, esses cortes e essa estampa muito grande, eu acho que ele liberou ali um... Se fosse no camp, tudo bem, tava ótimo, mas acho que não era. Então, vamos jogar um né pra Ana Wintour? O que você acha? Um né tá bom. E agora a gente tem Kiki Palmer, que vem inspirada em Diana Ross, porque... Ninguém sabe bem o que é esse tema, então pode ser qualquer coisa. Ela pegou a Diana Ross, nasceu na América. Vamos lá, Diana Ross. Eu, por exemplo, vim inspirada em Gracie Jones. Vou fingir igual ela fingiu. Mas o que eu achei? Que ela estava belíssima e uma coisa muito importante. Ela era uma das hosts. Ela ficou quase 4 horas, ou mais de 4 horas, entrevistando pessoas. Então... Não dava pra mim pensar assim, nossa, ela tem que estar com um look super extravagante. Imagina essa mulher 4 horas sustentando um estandarte, assim. Então acho que ela acertou, estava lindíssima. Um pretinho básico, não tão pretinho assim. E nem tão básicos. É. Com uns brilhinhos. É um vestido bonito, né? Como referência, eu gosto. Mas, sinceramente, tiveram o que me falar, viu? Eu não peguei de primeira, assim. Eu chegava só, tipo, ah, é cabelo grande, vestido, gostoso. Ah, ok. O que você não pegou? Diana Ross? É, eu não peguei de primeira, assim, tipo assim... Mas nem de segunda, né? Não peguei de primeira, não peguei de segunda, não peguei de terça. É domingo, eu tô tentando pegar. Mas a gente assim, tá aceitando. É. Não tá cafona. Então vamos de estouro? Um estouro. Um estouro. O próximo é Timothée Chalamet, que, né, veio com uma jaqueta do Ryder Ackman, que é uma marca parisiense, uma carcinha do Rick Owens, e, pela primeira vez, uma coisa americana, e a única coisa americana, que era um All-Star branco no pé. E o que você acha, Organza? Eu gosto. Eu gosto. Eu achei chique de verdade, assim. E eu gosto de ter sido All Stars. Eu acho que realmente arrematou esse look pra ele ficar um pouco mais fashion e não só, tipo assim, o que você tá fazendo. Tem uma relação com os estilistas que também são... Eu não sei como falar isso, mas eles são também americanos e também franceses, né? Então acho que tem um certo teor político aí também de usar esses estilistas. E eu acho que ele é jovem, né? Todos os hosts são jovens e eu acho que ele trouxe essa juventude. E eu particularmente amo preto e branco. O detalhe da camisa ser preta, esse look todo branco, deu um toque especial pra mim. Sim, e não é só uma camisa preta, né? É uma lapela preta virada pro lado. Eu acho que dentro de uma coisa que pode ficar elegante e ao mesmo tempo não ser tipo camp, sabe? É um look que não deixa de ser um terno e uma calça, mas também não é tipo o Amaluma, por exemplo, que foi vestido de cowboy, sabe? Porque acho que tem essa meio que dificuldade na moda, tipo assim, ou você usa uma coisa muito out there, ou você usa uma coisa muito básica, ele conseguiu achar um meio termo, que é interessante e chique, elegante ao mesmo tempo. Então pra mim é um estouro. Pra mim é um estouro mesmo. Ai, delícia! Pá. E agora temos ela, Billie Eilish, que veio de... representando, vamos dizer assim, né, inspirada em Marilyn Monroe. E no old Hollywood, no geral, assim, né, a época dos filmes antigos, etc. Filmes, eu como, né, geração Z, dá pra perceber pelo meu look, eu sou geração Z. Eu dei uma pesquisada no todo o processo, ela levou várias atrizes dessa época, dos anos 50, anos 60, pra poder se inspirar, porque essa coisa do old Hollywood dessa época é uma das épocas muito marcantes da história dos Estados Unidos, então acho que dentro do tema de celebrar a América, Estados Unidos, tá muito dentro do tema, e eu particularmente, enquanto fãzoca, acho que ela...
tá num equilíbrio muito bom de, tipo, um look que não é Billie Eilish e é muito Billie Eilish ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo que tem todo o decote, a cintura marcada, que ela geralmente não usa, tem um volume desgraçado, muito over, que é uma coisa dela. As unhas gigantescas, as joias, várias joias nos dedos, no pescoço ao mesmo tempo. Então acho que assim, tá moderno, tá clássico, tá de muito bom gosto. Foi um dos meus favoritos da noite, assim. Pra mim é um estouro. E você? É também bom lembrar que além de ser um marco de um momento muito importante para os Estados Unidos, foi um momento que fez muita coisa na moda acontecer, né? Ali, esse período do Old Hollywood, assim. Uhum. Então, eu acho que é bem importante ela trazer essa referência com esse tema. O que eu acho do look? Eu, particularmente, acho que ela não sustenta ainda. Um tipo de look assim. Tanto que ela até falou no red carpet que ela ainda não estava tão confortável assim. Mas enquanto look, eu acho que está lindíssimo. O tom do vestido ser exatamente, praticamente o mesmo tom da pele dela, do tom do cabelo, assim, isso eu acho que deixou muito elevado o look, eu achei muito bonito. Fora essas coisas que você já falou, eu acho que a saia... É porque não é só uma camada de anáguas e anáguas, tem uma crinolina bem estruturada embaixo que ela anda e essa forma não se desfaz, assim. Uhum. É muito lindo como ela anda com esse vestido, assim. Mas eu acho isso, assim, eu acho que ela tá, o look tá vendendo ela. Sim, concordo. E é Oscar de la Renta, que é um designer americano, né? Uma marca americana, né? O designer deve ter morrido já, não sei. Assim como muitos, né? Ah, e todo mundo morre, faz parte da vida? Morreu, né? Desculpa. Dá conta! É um estouro, então? É um estouro. E a gente vai dar uma pausa nos comerciais e daqui a pouco a gente volta falando de mais um monte de gente. A próxima na runway, não. A próxima no tapete é Naomi Osaka. A Naomi Osaka, eu tive que pesquisar pra entender o que tava acontecendo, pelo amor de Deus. Ela tá usando Louis Vuitton, que é um custom, foi feito pra essa ocasião. E o que ela quis trazer nesse look são as origens dela, que ela é de uma família que é, ao mesmo tempo, haitiana e japonesa. E ela quis trazer essas duas coisas. E porque, né, Estados Unidos tem essa coisa da celebração da branquitude como cultura default, né, como cultura regente, mas é uma terra que tem muitos imigrantes também, então ela trazer a origem dela pra esse rolê eu acho muito interessante. Porém, não gosto do look, da make, do cabelo, de jeito nenhum. E você? Então, um dado sobre isso. Quem fez o look dela é a irmã dela, foi a irmã dela que trabalha na Louis Vuitton. Para. E aí o que eu tenho pra dizer? Dito isto, esse look me parece um trabalho final de um estudante de moda do Senac. Uhum. Então... Sim. Um beijo pra todos os estudantes do Senac, desculpa, que eu frequentemente acabo com vocês, perdão. Ai, não, mas assim, eu acho que tem essa coisa do muita referência, aí quer ser, aí, entendeu? Eu acho que não pesou a mão. Uhum. Não soube editar, e aí fica uma coisa meio lá, meio cá, não entendi. Aí um vestido que tem uma fenda, que tem um babado na fenda. Isso eu achei, assim, supra-sumo dessa confusão que é esse look. É difícil. Como diria o Spadana Banks, complicado. Complicado. E assim, eu não sei, uma parte minha pensa assim, ai, é melhor pecar pelo excesso do que pela falta? Não sei. O que você acha? Às vezes era melhor ter faltado o evento. É melhor não ter ido. Então anota que a gente der tchau. Tchau, Carol! E a próxima é a Amanda Gorman, que é uma escritora, poetisa, que, né, falou na posse do Biden. Ela está de Vera Wang, inspirada na Estátua da Liberdade. Ou lê-se Vera Modas, Vera Noivas, Boutique Vera da Tia Madrinha, Vera. Vera Madrinha de Casamento. Olha, e tipo, eu te juro, eu tinha achado ok
até falarem que inspirado na Estátua da Liberdade. Aí eu realmente não gostei. Porque, tipo, não vejo Estátua da Liberdade em lugar nenhum. Eu achei que era só, tipo, ah, pode ser branco, pode ser azul, pode ser vermelho, eu vou de azul. É. Eu achei que foi esse pensamento. E só de falar que foi inspirado na Estátua da Liberdade, eu fico meio... eu fico um pouco decepcionada, assim. Vindo de uma escritora, sabe? Eu acho que tem tanta coisa. Podia referenciar a literatura americana, sabe? O próprio Elliot Rogers, que a gente vai falar mais pra frente, ele referenciou um escritor americano e, sabe? E, enfim, pra mim é meh. Não vamos perder muito tempo, não. Meh. E você? Pra mim é meh. A próxima é Yara Shahid, que tá usando Dior, e ela foi inspirada na Josephine Baker, né? Uma ativista negra que, assim como ela, também usava Dior, enfim. Josephine Baker é uma das minhas maiores referências, assim. É uma, sabe, esse glamour hollywoodiano, negro, burlesco, não tem, assim, maior referência do que Josephine Baker pra gente que é preta. E eu vou falar, da primeira vez que eu vi o vestido, eu gostei bastante. Na hora que eu vi a referência, eu falei, ah, eu prefiro a referência. Sabe, na hora que eu vejo, até te mandei a referência também, tá tão contornado o corpo dela e tá tão, tipo, bem feitinho, que na hora que eu vejo esse vestido, parece que ele tá um pouco reto e essa capa parece que tá meio perdida no meio do negócio. O que você acha? É, eu concordo super com você. Eu acho que não tá bem ajustado o corpo dela. A luva também me incomoda bastante, porque me parece que tentaram fazer um tom de pele, mas não chegou no tom de pele. Esse tom de cor tá bem estranho. Tá uma coisa meio... acinzentada. É isso que eu ia falar, quando a gente se maquia e usa talco pra sei lá. Quem nunca? Fica assim. E eu acho que a capa foi uma coisa assim... ah! É o Met Gala! Vai ter que subir a escada, tem que ter um momento. Bota uma capa aí pra tirarem foto. Sabe o que eu acho que é? Também acho que é tipo assim, a Josephine nesse look tava usando um casaco de pele grandão. Acho que ela quis usar um substituto pra esse volume que não fosse de origem animal ou tão poluente quanto esses pelos sintéticos, né? Mas... aí eu acho que você foi longe demais. Você acha? A militância. Tipo, uma das coisas que a Billie Eilish falou no look dela, de comemorando que o Oscar de la Renta tinha deixado de usar a pele de animais, sabe? Você viu isso? Não. No Instagram dela, ela falou, tipo, ela fez esse look com o pessoal do Oscar de la Renta e que a partir desse ano a marca ia parar de usar pele de animais, porque a Billie, ela é vegana, etc. Então eu pensei que talvez podia ser isso. Mas ao mesmo tempo, entre usar a pele de animal e usar outra coisa e usar a pele sintética, pega uma coisa de archive, sabe? Coisa que tá guardada. Ah, é antigo, tá pronto, vou ter que usar. Jogar fora. Não usa nada. De uma maneira geral, eu gosto do look, eu só acho que realmente parece que não era dela. Que não tava ajustada ao corpo dela. Uhum. E talvez não ao tom de pele dela também, eu acho que não favoreceu. Mas eu acho que ela foi uma das mais carismáticas no red carpet. Red carpet não, né? White carpet. Bem white. E ela tava fazendo as poses de Josephine Baker, ela tava vivendo essa fantasia, então eu acho que ganhou um plus a mais. Que nota que você dá pra nossa coleguinha? Eu dou um estouro. Você dá um estouro? Eu vou dar um meh, porque teve outra pessoa que tá vindo daqui a pouco, que também se inspirou em Josephine Baker. Então eu vou retirar o meu estouro. Eu vou retirar o meu estouro. Quem é, Organza? Fala pra gente, quem que é essa deusa, essa louca, essa feiticeira? Então agora, a maior de todos, é quem comandou o red carpet, a Anitta, mentira. A Nok Yai. Eu espero que seja assim que pronuncie o nome dela. Ela também veio de Oscar de la Renta, inspirada na Josephine Baker também. E puta que pariu, caralho. Belíssima, caralho. Puta assim, que pariu é o termo, assim. É a palavra. Assim, bela, bonita, bonita, bonita. O cabelo curtinho, sendo liso, né? E não sendo aquelas... como é que chama? Finger Wave. Foi um toque muito moderno pra esse look da Josephine. As luvas meio transparentes, eu acho lindo, lindo, lindo.
pena de... Não, pena de avestruz é minha fraqueza, assim. Nunca tive acesso, nunca tive contato. Quando eu for rica, todas as veganas que estão me assistindo, me perdoem. Eu vou encher meu guarda-roupa de pena. Eu não quero ninguém me cancelando. Não, assim... não tem nem o que falar. Realmente, eu acho... É meu look favorito, já tô falando aqui. É meu look favorito da noite. Eu acho que o tom de pele dela tá muito realçado. Tá muito bem ajustado. A luva, todos os detalhes. E a bicha é bonita, né? Assim, tá mais bonita ainda. Sim. E tem uma coisa que eu preciso falar. Assim, o look da Yara, eu acho que a gente lembra mais a Josephine, né? Eu acho que é um look mais... famoso, assim, ou talvez porque eu conheça mais, mas esse look, não acho que é um look que a gente vai de cara ver a Josephine, mas eu vejo ela, só que eu também vejo quem tá usando, sabe? Sim. Porque na Yara eu sentia que ela, ah, eu tô aqui fazendo a Josephine Baker. Aqui não, aqui eu estou. É um estou look inspirado e elevado pros tempos de hoje de Josephine Baker. Incrível. É estouro, estouro, estouro. Nós vamos fazer uma pausa pro comercial. Não saiam daí, que a gente já volta. Agora, a próxima, a gente tem o Lil Nas X, usando o Versace, que ele decidiu referenciar a história dele na mídia, enquanto, né, um homossexual, wow, com o primeiro look... Foi ele que disse. Que o primeiro look sendo essa coisa de ninguém conhecer ele, totalmente coberto. O segundo, essa é uma armadura que ele criou pra se defender do preconceito. E o terceiro, agora, ele full force, completamente viado, assumido, etc, etc. Que é muito bonito, mas e o tempo? É, ele é americano. Americano! Arrasou, estou! Então, eu particularmente sou apaixonado por Versace, né? Então eu faço pano. E você é Versace também, né? Versace. Eu acho o primeiro look lindo, lindo mesmo, assim. Eu também não gosto muito, não sei se é bem veludo, mas eu geralmente não gosto. Mas me pareceu bem bonito. A estrutura, assim, e me parece um pouco igreja barroca, assim, portas de igreja barroca, principalmente, assim. Uma coisa, né, Versace tem uma fissura com isso também, né? O segundo look, não gosto muito tanto, não, mas com a justificativa, passou. O terceiro, eu gosto e eu desgosto, aí eu olho, aí eu gosto muito, aí eu não sei... Mas eu gosto. Só que tem uma coisa que me incomoda no terceiro look, que é o que me faz questionar ele, é esse sapato. Sim. Meu Sim. Deus do céu. Pavoroso. Pavoroso. Só que o sapato também é Versace. Então provavelmente ele não teve nem escolha, né? Vai ter que usar essa merda. E aí eu acho que acaba completamente com esse look, assim. Não faz sentido pra mim. Sim. Então eu acho que é isso. E eu vou falar que, particularmente, eu não amo nenhum dos três looks. Eu acho que o que tornou esse... Não foi um momento fashion, mas foi um momento performático, sabe? É, tipo aquele... Foi camp. Foi camp. Tipo a entrada da Lady Gaga com 40 mil looks, trocando o negócio, etc. Que ela trouxe esse camp, essa performatividade. Ele trouxe performance sobre esse rolê. E eu acho que você pegar ignorar completamente o tema e fazer a sua roupa sobre você, incrivelmente americano. Eu acho que... Uh-huh. Ainda mais ele sendo negro, gay. Porra! Sobre isso, foda-se. O tema mas sou eu, o balde é, cara. Mas eu preciso dizer que eu acho que o Lil Nas X tem uma coisa da juventude, assim, dessa energia que eu acho foda ao mesmo tempo. Ele é todo do bem, ele é tão galera. Ele é tão ele galera. Ele é jovem. Ele tá aqui o tempo inteiro, mas eu acho que isso às vezes acaba atrapalhando ele. Porque justamente eu acho que a performance ficou bagunçada, porque era uma energia, assim, aí na hora de tirar a armadura prendeu, aí a calça desse terceiro macacão tava preso no tênis, e ficou uma coisa meio poluída, assim. Então, por isso, eu também não achei que foi tão interessante assim, porque eu fiquei meio assim, meu Deus, o que que tá acontecendo? Mas, no todo, eu acho que é isso, eu vou passar todos os pantos. Sim, detalhes, num todo ainda foi icônico. Foi! Aliás, foi o que aconteceu nesse Met Gala, né, porque... Estouro! Pô, fala um pouco de vocês. E agora a gente tem Maisie Williams,
de Rubens, é, que era namorado dela, inspirado, agora pasmem, pois inspirado nos filmes de ação que assistia. Lê-se Matrix. Pois é, se ela falasse que era Betty Boop, Tim Burton, sabe, uma coisa gótica, eu aceitaria e falaria, adorei, super americano, né, essas referências. Porque, gente, referenciar filme não tá errado, porque é parte da cultura americana, ainda mais americana, que é cheia desses blockbusters. Agora, enquanto Matrix, eu fiquei assim, É as pedrinhas na minha calça que tá descendo, é isso? Na onde que tem Matrix? Gente, esse look todo sinuoso, com babados, com o cabelo... Cara, uma cauda leve. Onde que tem Matrix aí, amor? Aonde que tem Matrix? Ainda tem essa anquinha, né, que não é Matrix. Não mesmo. É qualquer outra coisa. Agora, o que pra mim pavoroso, esta meia com esta sapatilha. Nossa. Por quê? Você tem um namorado estilista e você vai pedir um sapato pra Melissa? Poxa. Não. Mentira, a Melissa tem coisa melhor. Ah, não, ela pediu pra Dr. Schultz. Ortopédia. Não, assim, eu tô tentando real entender, porque a gente vai descendo, né? O quê? Hã? Sim, não, eu vou falar assim. Primeiro, cabelo e maquiagem, pra mim, tá impecável. Incrível. Inclusive, eu fiquei, quem que é essa deusa dos coisas pra cima? Quem que é essa pessoa belíssima? É a menina do Game of Thrones. É a novinha do Game of Thrones. Eu não sabia, sabe? A sobrancelha descolorida, o cabelo preto, esses detalhes. Tudo isso, pra mim, incrível. Eu tô em dúvida se eu gosto ou não do look, sabe? Tipo, realmente, eu acho a cauda desnecessária, acho a minha calça desnecessária, acho o sapato desnecessário, mas essa parte do meio eu não odeio, sabe? Eu não detesto essa parte do meio. E, assim, se eu fosse, por exemplo, se eu namorasse a Organza, fosse convidado pro baile da avó, eu ia falar, Organza, faz uma coisinha aí pra mim, amor, você é estilista, vamos dar essa oportunidade pro meu mozão. Então, eu acho assim, o nepotismo, admiro demais. É isso que também é bem dos Estados Unidos. Bem americano. É bem brasileiro também. É bem mundo. Vamos falar aqui. Meia. Não, vou dar meia. Eu vou fazer uma pausa pros comerciais e quando a gente voltar, vamos falar de mais umas 10 bichas. Né, Organza? É, né? A primeira desse bloco é a Barbie, não é a Barbie da Mattel, é a Barbie Ferreira, que ela tá usando o Jonathan Jonathan Simkai, que é um designer de Nova York, ou seja, não é um designer conhecido, né? Não. Por não, nós, por mim, não. Por mim, por nós, dentro desse universo que a gente escolheu aqui, não é um designer tão conhecido. Então, tipo assim, pra mim é uma coisa ótima que se o tema é América e trazer um designer menos conhecido pro Red Carpet, pro Met Gala, eu acho uma atitude bafo, que a gente vai falar, né, provavelmente também. E esse look, eu acho que foi o primeiro, que foi um dos primeiros a chegar, que quando chegou, tipo... Gasp, sabe? Eu amo de paixão esse vestido. Eu amo esse cabelo com os cachos hiper definidos. Amo que ela cobriu a sobrancelha com cola pra poder fazer a sobrancelha mais fininha, dá pra perceber. E eu amo essa pérola aqui no começo, parece um daqueles microfones de chapa musical, sabe? Eu, assim, uma pessoa gorda, né, no red carpet, ser uma das melhores vestidas. Incrível, incrível. O que você achou? Sim, pra mim esse é o meu segundo look favorito da noite. Ele tinha sido o primeiro, até a Anitta chegar, né? Aí perdeu o posto. Não, realmente, assim, eu fiquei muito impactado, assim. E aí depois eu fiquei até me questionando, porque eu acho que se fosse uma pessoa magra usando esse look, eu não ia ficar, assim, tão impactado, assim. E aí depois eu pensei, ah, será que eu tô impactado por ser uma pessoa gorda? E aí, sim. E eu acho que é algo que a gente precisa repensar, sabe? Porque olha como essa menina está linda, impecável, com um shape maravilhoso, um vestido completamente ajustado a ela. E isso é muito lindo de se ver. Isso tem que ser... A gente tem que ver mais vezes, assim. E ver e não se espantar.
sabe? É, eu acho que ela trouxe um período de old Hollywood, de glamour, de Gatsby, que... assim, impecável. Impecável. A construção do vestido, ali tem pérolas, tem umas outras pedrarias. Nem todos são pérolas. Como o seio, o quadril, como tá tudo bem desenhado. Uhum. A maquiagem, o cuidado com a sobrancelha, né? Tadinha, a Elmer deve estar descolando até agora, lá naquele calor que devia estar nesse evento. Mentira. O que eu particularmente não gostei muito é o cabelo. Eu acho que ele podia ter tido um pouquinho mais de volume só. Aí é porque eu acho que ela ficou com uma cabecinha um pouco pequenininha, assim. Acho que ele ficou meio assim, pra baixo, assim. Acho que se tivesse um pouquinho mais de volume, eu ficaria mais feliz. Mas, assim, meu Deus do céu. E um outro detalhe que pra mim foi lindo, que se mistura junto com as franjas do vestido, é a sandália dela, assim, sabe? Sim. Quase que parece que ela tá descalça no meio daquilo, assim. Lindo, lindo, lindo. E tem uma das fotos dela que ela tá de costas subindo a escadaria. Que, nossa, como esse vestido foi completamente ajustado e perfeitamente desenhado no corpo dela, assim. Então, entregou tudo. Estouro, estouríssimo. Estouro pra caramba. E agora, Iman, com vestido Harris Reed e Dolce & Gabbana, né? O Harris Reed, acho que é assim, um designer londrino, é queer, e foi um dos poucos designers que estavam lá, né, no Met Gala, que é bem legal a presença dele lá. Inspirado na cena Ballroom, o que é bem interessante, porque quando eu penso em Met Gala, eu penso, é isso aí, é isso que eu quero ver quando abro a entrada do Met Gala. Não é vestidinho preto, nada contra que usou. Mas eu acho que ela fez o momento. She is the moment. She is the... O bal sou eu. O bal é ela. O bal é ela. Pra mim, sabe, todo o volume... Eu não sei que material é esse, que é esse headpiece e essa crinolina. Bafo. Ela tá usando com macacão por baixo, super diferente, super legal. E trazer essa referência da cena ballroom, que é uma cena que começou nos Estados Unidos, e é uma das poucas, né, coisas de cultura que tem dentro desse país. Que provavelmente um chute que eu dei, por ser dourado e ser gigantesco, eu acho que foi uma referência a Piper LaBeija. Apesar de não estar nem um pouco parecido. Assim, eu acho incrível, incrível, incrível. E também palmas pra Iman, por ser uma modelo tão conhecida de 60 anos, há muito tempo, ter trazido um designer novo pra contribuir com ela. Exatamente. E não só usar os designers caros, que ela podia usar absolutamente qualquer coisa, mas ela escolheu usar uma pessoa nova na cena, e eu acho isso admirável também. Estouríssimo. Pá! A próxima é a cigarra. E pode cantar. Cigarra que foi. Que deu um chute na formiga e cantou. Level up. Level up. A próxima é a Sierra, que ela tá usando o Peter Dundas, que foi um designer que eu vi muito nesse Met Gala. Acho que a Anitta usou o Peter Dundas também. E todo mundo ficou um pouco confusa com esse vestido, e a gente teve que dar uma pesquisadinha. Esse vestido em particular, ele tá referenciando um designer americano que chama Geoffrey Binney, que, se eu não me engano, era um dos designers que estava sendo exposto dentro do Met, do Costume Institute, e ela tá referenciando esse jersey dress dos anos 70, que é basicamente um vestido de futebol que é alongado até os pés. A mudança que ela fez foi homenagear o marido dela, que é um jogador de futebol também, com a cor e... a cor, não sei, mas o número do marido e provavelmente a cor do uniforme dele. E, né, deu uma cinturada, deu esses cortes, essa ombreira, essa cauda. E o que você achou, Organza? Eu adorei esse vestido da Jen. Eu acho que... Meu Deus! The nerve, the audacity! Eu adorei, assim, depois que eu entendi as referências, e aí quando eu pesquisei, eu acho que ficou mais interessante ainda. Eu acho que ela realmente estava, assim, belíssima. Eu sou apaixonado por ombreira. Eu acho que o corte tá muito bem feito nesse vestido. Imagino que deve ser bem difícil ele estar num lugar assim, com esse corte e tecido de paetê, assim.
É, e tem uma coisa que não dá pra ver aí nessa foto, mas o cabelo dela também era lindíssimo, né? É um rabo de cavalo cheíssimo, que vai até a bunda, que é uma coisa também sobre o Met Gala, né? As pessoas vão te ver de costas, então é importante, tá isso. E a clutch ser uma bola de futebol americano, assim, também eu achei um toque muito especial, camp. Assim. Camp. É muito camp, acho... é muito drag. Você veria uma drag queen tipo camp usando esse look. Eu não acho que ser camp é uma coisa ruim, por mais que não seja o tema. Claro que não. Até porque eu acho que, por natureza, o Met Gala é camp, né? Ele não é um evento pra você só simplesmente ser basiquinho, assim. Até porque tem um tema, né? Então é isso, assim, eu achei que ela tava lindíssima. É, Face é sobre ela também, né? Sobre a história dela. E eu acho que isso foi bem interessante. É estouro, ué. Eu falei. Estouro. Estouro. A gente vai fazer uma pausinha pro comercial e a gente já volta. Não sai daí, que ainda tem muito look, gente. Muito look. O próximo é o Lewis Hamilton, né? Que é um esportista, não sei de que ele vai. Ele corre, é carrinho, bibi, é isso? Não, eu achei que era, né, Fórmula 1? Ah, sei lá. Bibi Fonfon. Que uma coisa curiosa, o Lewis, né, o Met Gala, muitas pessoas são convidadas, acho que a maioria das pessoas são convidadas, mas é um evento beneficente, que as pessoas podem comprar ingressos para aí, que, né, que acho que chegam até 30 mil dólares, ou eles podem comprar mesa, né, que nem festa formatura, dá pra você comprar um ingresso, você comprar uma mesa pra gente de pessoa, e uma mesa que custa 275 mil dólares, e o Lewis Hamilton tirou o dinheiro do bolsinho dele pra pagar essa mesa e trazer designers negros, jovens na cena, para ter uma oportunidade de mostrar seu trabalho, fazer contato com pessoas que são, né, que estão lá no evento, pessoas famosas, que são os designers Teofilho, o Kenneth Nicholson e o Jason Rambert. É isso? É isso, Brasil. É isso? Tem que falar. E assim, eu achei... o look dele, acho que eu nem me importo, assim, particularmente. Mas acho que a atitude de ter feito isso, para mim, é incrível. Exatamente, assim. Eu fiquei muito impactado e emocionado com isso, porque muita gente fala sobre representatividade, empoderamento e tal, não sei o quê. E olha o que esse cara fez, né? Uhum. Ele chegou, oi Met Gala, oi evento elitista, supremacista branco, oi mundo da moda, toma aqui, pá, uma mesa de estilistas novos negros. Então, assim, work. E também é interessante saber que, agora eu não vou saber qual foi o designer, mas um dos designers que ele levou também estava vestindo outras pessoas na noite, assim. Então, já foi um outro tipo de movimento também, porque é isso, ele já entrou ali e essa porta foi aberta de uma maneira bem, bem emocionante, assim, pra mim. Então, assim, também não me importa o look dele, eu acho que essa atitude dele foi a coisa mais excepcional que ele podia fazer nessa noite. Sim, estouro pela isso todo. E agora nós temos ela, Grimes, vestida de Iris Van Herpen, que um dia eu não quero nem ser rica, eu só quero ter contato pra falar: Iris, me presta um vestidinho aí que eu vou dar um rolê. Nossa, esse vestido incrível, assim. Fora tudo que a Grimes trouxe, essa coisa meio cosplay, meio eslováquia, né? Beijo, eslováquia. A Iris Van Herpen é, tipo, o que ela faz no mundo da moda atualmente. É uma coisa que quase ninguém faz, assim. É bem... Acho que ela é o atual McQueen, assim, da moda. E uma coisa em particular, né? A Grimes veio inspirada nesse rolê de filme de ficção científica, que ela gosta muito. Em especial, o filme Dune. Né, que, se eu não me engano, um álbum dela foi inteiro inspirado nesse negócio aí, e ela entrou carregando uma espada. E eu fiquei sabendo também que essa espada foi feita de um rifle. Essa espada, uma pessoa derreteu rifle e fez uma réplica de uma espada medieval. E uma coisa que a Grimes falou, que é sobre pessoas que não querem mais ter essas armas, que não são mais a favor de armas, doam essas armas pra alguém, que derretem e transformam isso em arte. Que esse negócio americano de armamentista, etc, etc. Enfim, uma loucura, uma viagem. Eu pensei que Grimes, ai que arma, papapá. Eu pensei que você ia falar, eles pegam as armas que não querem ter mais, doam e a pessoa transforma em armas.
Pega a arma, derrete sua arma. Em armas. Que? É sobre isso? É sobre isso. Que foi isso que ela fez. É Iris Van Harpen, não tem o que dizer, não precisa nem dizer muito, assim. Sim, se eu for falar que tem uma coisa que eu não gosto particularmente, é da máscara, assim. Porque a máscara, eu acho que... Tipo, ah, é mensagem, corona, etc. Mas essa máscara não protege, sabe? Não é uma pele, é estritamente performático e não combina com o look, particularmente. Tem uma coisa pra mim que eu não gosto mesmo, que é a Grimes. Não gosto da filha, não gosto dela, não gosto do marido, pode todo mundo se fuder. Vai pra Marte, aquela louca. Estouro Iris Van Harper. Estouro. A próxima é a Nikki, né, do canal Nikki Tutorials, que ela tá usando o Edwin, que é um designer holandês, né, cara? Ela é holandesa, né? Ela é uma torta holandesa, uma gostosa. E ela trouxe esse vestido que é uma homenagem a Marsha P. Johnson e aquela foto bem conhecida dela, que tem aquele headpiece de flores. E o P no Marsha P. Johnson é Pay It No Mind, que era uma coisa que estava escrito nesse vestido. Que eu achei, assim, bem drag, né? Bem apropriado, bem drag, bem camp. E eu achei incrível ela usar. Tipo, a Nikki Tutorials não é americana, ela é holandesa, mas ela pegou um ícone dos direitos LGBTs americano e trouxe pro red carpet, que eu acho uma atitude incrível também e belíssima. O que você achou? Eu achei lindo mesmo, assim. Eu acho que também é um dos meus looks favoritos da noite. Essa cor nela também tá muito linda. E ela não só trouxe isso pro red carpet, né, pro evento. No dia seguinte, ela foi lá levar flores no local onde a Marsha foi encontrada, sabe? Então, tipo, não era só uma coisa, tô fazendo aqui fazendo um auê no evento, não. Era uma coisa que realmente tem importância pra ela, por ser quem ela é e pelo que a Marsha representa, assim. Então, eu achei muito lindo pensar em tudo isso, sabe? No meio de um evento de moda, de arte, ela trazer uma referência que trabalha com moda, que trabalha com arte, mas que nunca é reconhecida nesse tipo de evento, nesse tipo de ambiente. Então, ela referenciar uma drag queen, uma mulher trans preta no meio desse evento, pra mim, foi tudo. Concordes. Estouro. Estouro. A gente vai fazer uma pausa pros comerciais e a gente já volta. Não sai daí. Yes! E agora, meu Deus, ela mesma, Kim Petras, vestindo Colina Estrada, que é a marca mais ready to wear. Eu amo que ela falou, Ross, girl, inspiration, representation. O que você tá fazendo, garota? Tive que pesquisar pra ver o que é esse Horse Girl Representation. E basicamente, tanto a Kim Petras quanto a designer que faz essa palhaçada eram aquelas meninas criando. Meninas crianças, eu acho. Aquelas crianças que eram obcecadas por cavalos quando eram mais novas. Tipo, ai, adora pônei, My Little Pony, etc. Essas coisas. Então ela trouxe isso pro red carpet com esse cavalo gigantesco no meio do peito. E olha, é tão feio. É tão esquisito, é tão estranho, que eu amo. Eu amo. Porque, de verdade, porque ela pegar e falar isso pro red carpet, falar isso pros bichos, pra mim é um dedo do meio tão grande pra esse evento. Então, uma coisa é quando a pessoa tenta fazer uma coisa super inspiradora, high fashion, não dá certo. A outra coisa é quando ela pega um conceito tosco e fala, eu vou ser tosca, eu me chamaram pra ir no red carpet e eu vou ser tosca. E tem uma parte de mim que admira isso e eu rio desse look. Eu acho esse look engraçado. Então, eu realmente não acho um look feio não, tá? Eu gosto, assim. Eu acho que a cabeça do cavalo é realmente... Assim, tô ali botando o dedo do meio mesmo. Mas eu acho o vestido bonito, eu acho a estrutura e a forma dele. Eu estou obcecado por esse cabelo, assim, mesmo. Sim. É um rabo de cavalo. Sim. Literalmente, sabe? Assim, tem pessoas que trabalham com design de rabo de cavalo. Não sei se as pessoas sabem. Então essa trança que ela tá usando é uma específica de rabo de cavalo e tem um certo código nos rabos de cavalo. Enfim, é uma não coisa sabia. Assim, bem... É uma indústria, entende? Então eu acho que não é só simplesmente um... Ah, tô aqui zoando. Teve ali
uma pesquisa, um trabalho, um entendimento da designer, da stylist, né? De quem fez a beleza, enfim. Então, acho que tem isso também. Sim. E eu acho que as cores estão todas muito harmônicas, assim. Então, é bizarro ver essa cabeça de cavalo. Sim. Mas ainda assim, é harmônico. Eu consigo ficar vendo. Eu consigo parar e olhar aquilo, sabe? Eu acho que é bonito de se ver. Sim, a estampa do vestido eu acho linda, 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 linda. E uma coisa, eu quero que todo mundo pesquisa uma drag sertaneja que chama Reddy Taylor. A Reddy Taylor, ela, por conta desse cabelo ruivo, a Kim tá idêntica a essa drag queen. Pesquisem ela pra vocês verem. Que ela tá... André, coloca uma foto da Reddy Taylor aqui. Tá igual. Fala que tá igual, Argan. Tá igual. E também é importante trazer que a Kim Petras, ela é uma mulher trans. E esse foi o evento que mais teve representatividade trans na história do Met Gala. Então, assim, eu particularmente vou dar um estouro pela ousadia, pela idiotice. Adoro gente idiota, acho esse vestido divertido e idiota. Então, pra mim, é estouro. Eu vou dar um estouro porque é o tipo de coisa que eu usaria. Então, estouro. Próxima, ela mesma, Lord Farquaad, tá louca? A Lord que tá usando um bode, tá louca? Ela tá usando Bold, que é uma marca nova-iorquina, e usou esse look diferentão feito inteiro com materiais sustentáveis, né? Que enquanto look eu não acho muito bonito, não, assim, de esteticamente eu não acho bonito, mas ser uma marca nova-iorquina e tá usando. Esses materiais todos sustentáveis, acho que é uma coisa muito atual da moda, então parabéns por isso. E também parece muito confortável, né, com essa alpargata. Bom, pra subir escada até que tá bom, né, essa alpargata. Eu acho que, assim, errou por 2 anos o tema, né, porque o tema sacro foi em 2019. 2018, na verdade. Olha, Dakota, eu não sei. Pra mim tá tudo... O que que tá acontecendo? Não teve uma amiga, não teve ninguém. Eu não sei. Desculpa. Desculpa quem tá assistindo. Eu realmente não sou capaz de opinar. Eu tô até hoje tentando entender. Então, eu não sei. É um cardigan assinado por baixo, é uma saia aberta na frente. Deve ter referências nesse look que a gente não tá pegando. Talvez assim, nem ela tenha pegado, né? Que alguém deve ter falado, usa isso aí, minha filha, e vai embora. Sim, e eu tinha visto em algum lugar que uma das referências que ela usou foi uma flor americana, que eu acho que era poema. Pronto, aí começa. Ah, não, aí... Ah, é porque... Eu tô falando o que eu pensei, Zé, não tô falando que eu concordo. Não, que aí começa os carnavalescos de escola de samba, porque o ouro já mata tudo. Ela veio homenageando a poênia, uma flor tipicamente americana. E a escola meio belérrima. Aí vamos economizar tempo? Doeu, amor. Doeu. Ó, muito solar power pra você. Ai, agora ele. Elliot Page, maravilhoso, de Balenciaga. Eu fico também emocionado. Mas é porque a gente acabou de falar, né, de um número de pessoas trans, e não só de mulheres trans, tivemos um homem trans. Que teve, sim, todo o direito pra... Esse pode chegar só de blazerzinho preto, porque tá no momento que pode, sim. E tá referenciando Oscar Wilde, que é um escritor também. Sim, ele é um escritor americano queer muito conhecido, que essa referência do cravo verde, da rosa verde no terno, é uma referência que ele usa em um dos livros dele, que foi referência para um outro livro que também referencia um ícone queer da história. Então, ele veio vestido como qualquer homem do Met Gala, de blazer, carça e uma daquelas Timbaland preta. Sim. Balenciaga, né? Balenciaga! Com essa rosa verde de detalhe, que é o que grita nesse look. Eu achei um look interessante, inteligente, a referência do Oscar Wilde. E o Oscar Wilde, né? Ele foi preso, né? Sim. E dentro da cadeia ele escreveu um texto que... Né, o amor que não ousa dizer o nome sobre a relação dele. Um menino que era mais novo, então teve toda essa relação de
colocar pra fora algo que tava preso. Enfim, sim, estou indo longe. E aí, num primeiro grande evento de Elliot Page, tipo, com essa referência, eu acho que também diz muito politicamente o que ele tava sim. querendo dizer, assim, nesse red carpet. Então, estou. Estou. Próxima é MJ Rodriguez, do Pose, outra mulher trans negra no red carpet, que tem muitas outras pessoas trans que eu não trouxe aqui hoje nesse review, mas a MJ foi um dos meus looks favoritos, assim, da noite. Ela tá usando Tom Brown, que é um designer americano, e eu amo de paixão essas mangas, eu amo de paixão o espartilho, todas as camadas de tecido, eu gosto... Preto, branco com batom vermelho é uma das minhas combinações de cores favoritas. E, assim, ela é uma das poucas que ela tava andando dentro desse evento como se ela tivesse um ball mesmo, de pose. Ela tava servindo, modelando, ela tava posando horrores. E eu acho incrível, assim. Tanto a presença quanto o look, tudo, eu amo. E tu, mulher? Eu amo, você falou tudo, não veio tirar nem pôr. E eu também dou um destaque pro cabelo. Sim. Essa franja meio picotada com essas mechas mais claras, eu acho que moldou muito bem o rosto dela para o batom ainda ter mais destaque, né, nesse preto e branco. Eu acho que isso foi muito lindo, deixou ainda mais chique, assim. E, cara, é o que eu falo sempre, não é só ter um bom look, não é só estar muito bem vestido, às vezes também não é sobre estar bem vestido, é sobre vender, é sobre viver Sim. essa realidade. E ela fez muito isso, então, assim... Não tem nem o que dizer, né? Estouro. Ela se garante no TikTok. Ah! E agora, um momento. Kana Rose, que é uma modelo indígena, trazendo na cara dos Estados Unidos essa presença e esse corpo. Sim, incrível. Ela tá usando um vestido do Tunda, mais uma vez, que ela pareou que a... Primeiro... Acho que foi ideia dela mesmo parear esse dourado com essas joias turquesas. Eu acho uma escolha de cores, assim, belíssima. E essas joias são realmente joias indígenas. Eu acredito que de uma parente dela, uma tia, pelo que ela falou no Instagram. E todo o discurso dela foi de se posicionar contra o tema independência americana. Ela falou que nunca vai se posicionar a favor da independência americana, porque isso veio, né, com a história dos Estados Unidos, de genocídio de pessoas indígenas. Então, assim... Ela ser convidada é algo surpreendente. Ela usar essa plataforma dela para protestar a favor das pessoas americanas reais, as pessoas que nasceram em solo estadunidense, eu acho incrível, assim. Eu acho o look lindo, eu acho a mensagem mais poderosa ainda. Com certeza. Eu acho que o look também tá servindo muito glamour. Mas não o glamour que a gente tá acostumado a ver, assim. Então isso também é muito importante, né? Que ela chegou e tem contando uma história, tá contando, tem referência. E ela está lindíssima, assim. Então pra mim é um estouro pelo look e pelo posicionamento dela nesse evento. Sim, e também não vamos esquecer a situação das pessoas indígenas aqui no nosso país acontecendo com o marco temporal, todos os protestos acontecendo, né, de pessoas indígenas tentando apagar pessoas indígenas da história do Brasil, tentando matar essas pessoas, por favor. E tem uma questão também que é desse povo, desses povos originários, desses indígenas, que a gente vê um monte de joias, um monte de pedrarias, um monte de penas, um monte de materiais que foram arrancados desses solos que essas pessoas cultivavam, pra hoje a indústria da moda estar riquíssima, fazendo, ganhando e vivendo a partir dessa, né, extração desse povo, assim. Então tem isso também. Sim, apropriação cultural, né, meninas? Não pode falar. Gente, a gente vai se recuperar desse golpe que foi da Kana e já a gente volta pra falar de mais umas bichas. Né? É. Meninas, voltamos e vamos falar de mais alguns looks, mas primeiro, só perguntar, você já deu like no vídeo? Tem tanta gente que assiste, mas parece que vocês não lembram de dar o like, eu fico tão chateado. Like ajuda. Não se sinta obrigado também, não gostou, não precisa. Mas assim, dá um like. Não custa nada, gente. Não vai cair. Não vai. E se cair também, a gente tem SUS. Olha que ótimo. Que é não ser americano.
Enfim, quem começa esse bloco? Acho que o último bloco é a Simone usando Moschino. Uma coisa meio RuPaul, anos 90, né? Mas bem Simone. Você gostou desse look, mulher? É Moschino, né? É Moschino. Então, eu vou falar, por ser Moschino, Moschino tem essa coisa de ser cafona de propósito, ser camp de propósito. E num evento que tem como, como intenção falar sobre América, pra mim faria tanto sentido se ela usasse uma daqueles looks da coleção que ele faz, aquela paródia de Chanel com McDonald's, sabe? Pra mim faria tanto sentido, ainda mais sendo uma drag queen. Sim. É, eu acho que não quis causar muito também, assim, né? Mas a gente já sabe da quantidade de concessões que tem pra você ir num evento como esse, principalmente na primeira vez, então talvez nem tenha tido muita escolha, assim, não. É... Sim. Eu não desgosto do look, eu acho que a gente consegue ler RuPaul, a gente consegue ler a década, mas ainda assim consigo ver a Simone. O cabelo, eu não sei, acho que dessa vez a nossa negona peruqueira favorita me decepcionou um pouco. Muito importante apoiar pessoas trans negras, né? Um beijão de Digo. Que ó. Eu acho que não tá muito bem no corpo dela, assim. Eu não sei se é a foto. Não sei. Mas eu não desgosto do look, assim. E desculpa, mas eu sempre vou passar pano pra Simone. Então, belíssima, incrível, perfeita. É. Então, eu vou falar. Tá estranho no corpo dela, tá meio sem cintura, esse cinto tá meio baixo. Tá, mas é isso que a Simone usa faz um tempo, né? Se for reclamar agora, você tá louca. Mas, tipo, o cabelo não me incomoda. É, no sentido de ser uma referência a RuPaul, sabe? Se você voltar às perucas da RuPaul nos anos 90, tinham essa estética específica desse... Que é uma coisa bem anos 90, bem cultura negra nos 90, que é esse cabelo bem duro, com os cachos bem, bem duro de laque. Então acho que, tipo, em relação a isso, até faz sentido. E a RuPaul em si, ela, nos anos 90, era uma paródia das próprias modelos dos anos 90. Uma coisa meio linda evangelista também. Então a Simone tá servindo uma paródia de uma paródia de uma paródia. E... eu gosto das correntinhas. Brilha, bonitinho. Eu acho que eu não... Ah, estouro. Vai, amor. Beijo, te amo. E agora vem ela, Hunter Schafer, vestindo Prada, trazendo mais uma representatividade trans pro evento. E ela trouxe joias de uma amiga trans, né? Mais uma vez a gente trazendo aí pessoas, trazendo designers novos pra um evento tão grande como esse. Sim, uma coisa que eu achei interessante é que, se eu não me engano, ela é uma das embaixadoras da Prada, da marca, e uma das últimas coleções que a Prada fez tinha essa silhueta, desse tipo específico de tiribib, né, desse babador, com a saia comprida. É, só que ela trouxe essa silhueta com outro tipo de material mais futurista, então representando a Prada, mas com uma mudança, e trouxe essa maquiagem, essa lente, assim, servindo, né? Sempre conto com pessoas LGBTs pra servir no red carpet, por favor. É sobre isso. É, eu gostei bastante do look, assim, porque ele é meio cúbico, né? Isso é uma coisa bem interessante se pensar num evento de red carpet, que as pessoas realmente pensam em muitas sinuosidades, assim. É, eu acho que tem uma coisa meio armadura também, que é interessante ser uma mulher trans e trazendo isso. Tem um detalhe na maquiagem, né, uma máscara, não sei bem chamar isso. É, um negocinho, do bibelô. Uma coisa, uma Bjork, uma cara. Um bibelork. E eu acho que chamou atenção, assim, que também é sobre isso, né? Um evento como esse é sobre você chamar atenção. Não é, meu Deus, o maior look da noite, mas tava lá, cumpriu o papel, não passou despercebida, e acho que tá bem bonito, assim. Sim, uma das melhores maquiagens também. Estouro! Pá! A próxima, nós temos duas irmãs, Chloe e Hale, usando Rodarte. E pelo que elas falaram, tipo assim, Rodarte é uma marca de duas irmãs e nós somos duas irmãs. Então a gente veio aqui como duas irmãs. E vamos escolher aqui. Você quer o da Chloe ou você quer o da Hale? Eu quero ir embora.
Meu Deus, Jesus Christ. Eu vou falar, a de vestido branco, que eu não sei, desculpa, eu não tô ligada nas musicistas. Acho que é a Hayley, a de vestido branco, gosto, amo o cabelo, acho o vestido até bonitinho. Agora, a de maiôzinho rosa com franja. Você tá vendo na cara dela que ela não gostou. Olha a foto. A menina, a Rei, ela tá com o braço esticado, a perna esticada, olhando assim pra baixo, servindo. E a coisa, tipo assim, poxa, eu sou a pequena sereia, né? Bora. Então, eu acho que é o contrário. Eu acho que a Chloe é de branco. Não tenho certeza. Eu tô seguindo pela ordem da foto, esquerda pra direita. Mas, enfim, não importa. Dois dados que eu vou acrescentar aqui. Os dois looks são feitos por duas irmãs que têm uma marca. Que é a mesma marca, pasmem. Porque se eu olho esses dois vestidos, eu penso que cada irmã tem uma marca. Porque eles não têm nenhuma assinatura. Yeah. Segundo dado, o Met Gala, ele não é um evento como VMA, como, sei lá... VMA é um exemplo, né? Que tem essa coisa... MTV é uma festa, uma... Não, é um evento que você vai... apenas para sentar a bunda e jantar. Até onde a gente sabe, né? Porque se achar a porta, ninguém sabe o que acontece. Mas, meu Deus, imagina essa menina passou a noite inteira sentada com a bunda na cadeira. Quem deu a ideia dela ir de maiô, de drag queen bater cabelo em boate? Muito. Eu vejo muito a Kennedy Davenport. Sim, juntando as pernas assim pro alto com esse maiô, gente. Que é isso? Não dá. Eu imagino ainda que, tipo, as pernas das duas estão brilhantes. Eu imagino ela, tipo, levantando da cadeira e com duas marcas de coxa de iluminador assim. Com suor iluminador. E torcer pra não ser aquelas cadeiras de rendinha, que senão ela vai ficar com a perna toda lanhada. Tadinho. Deve ser aquelas cadeiras de couro preto, sabe? Que vai ficar suando a suadeira. Meu Deus. Assim, meu Deus. Difícil, difícil. A de branco, que tá de noiva, até tentou. Que tá lá com aquela marca da Vera Modas, junto com a menina escritora. Veio do mesmo lugar. Até tá tentando, né? Tipo assim, tô vivendo essa fantasia. Mas a outra, tadinha, eu tô triste. Eu tô triste. Tô borocochôzinho, eu tô. Enfim, né? Mé. Não, né, vamos lá. Mé, mas eu queria muito o cabelo. Doeu? Não. Ai, amiga, são irmãs negras, vamos apoiar as negras. A gente passou pano pra Simone, a gente passou pano pra tanta gente, poxa. Não, mas acho que aquele negócio é ruim, mas só não é pior porque é dois. Nesse caso, é dois. Pelo cabelo, eu vou dar meia, pelo cabelo. Lupita, meu Deus, usando Britney Spears e... Mentira. Lupita usando maravilhosamente Versace. Eu estou obcecado, assim. Eu já sou... Eu achei sua cara, essa roupa. Eu já sou obcecado pela Lupita. Eu acho que ela encontrou um lugar de cabelos muito interessante. Ela sempre tem uma expressividade com os cabelos no Met Gala. E esse cabelo em particular, desculpa interromper. Fica à vontade. Taylor Swift, eu vou deixar você terminar. Mas a Beyoncé... tipo, esse cabelo foi inspirado no trabalho de uma artista negra que chama Lorna Simpson. Ela pega e faz esses retratos de colagem com a cara de pessoas negras e pinturas, assim, quase aquarela no rolê. Na arte. Então ela pegou e usou isso de referência pra trazer essa textura que é tão leve ao mesmo tempo que é crespa e tem movimento. E o cabelo foi, tipo, uma das estrelas desse look, assim. Mas, nossa, amo. Fala do vestido que você vai. Eu quero falar. Fala da Catarina, fala. Jeans, né? Até então não tinha aparecido, assim, né? Com tanta expressividade. Jeans realmente é uma coisa que... é bem americana, assim, ao nosso ver, né? Calça jeans, várias marcas famosas de jeans são norte-americanas. A maneira como tá feito, eu achei muito bela, porque, volto a dizer, o Met Gala é um evento que as pessoas vão te ver de costas. Então, parece
o vestido, ele faz isso, né, assim, pra você ver ele de todos os lados. Ele é circular. Qualquer lugar que você vai olhar, vai ter uma coisa acontecendo. E diferente lá da menina que a irmã fez o vestido, do Vuitton, como é que é o nome dela? Osaka? Osama? É, Osaka. Tudo tá conversando, sabe? Tudo tem um propósito. Cara, sério, pra mim também é um dos meus tops da noite. E a Lupita também é uma que você bota qualquer coisa nela que ela vai sustentar. Ela vai entregar. Sim. É isso. Mas tanto que você vê muita gente sendo convidada pros Met Gala, a Lupita ela tá sendo convidada pra vários, porque ela sempre serve. All the time. O look camp dela, 2019, um dos meus favoritos. Enfim, estouro pra Lupita, nada de novo sobre o sol. E a gente vai dar uma pausa pros comerciais e daqui a pouco a gente volta falando de mais um monte de gente. E agora a gente vai falar da queridíssima, amor da nossa vida, todo mundo ama, a Vela Jenner, Kendall Jenner, usando Givenchy, e é um vestido inspirado no filme My Fair Lady, da Audrey Hepburn, allegedly. Que você acha, querida? Bonito, eu achei legal, achei... Não, eu acho muito, achei muito bonito mesmo, acho que o tom do nude do vestido tá bem bonito pro tom de pele dela, né? Isso é uma coisa que quando erra, acaba com tudo. Gosto muito do colar, que assim, deixou ela com o pescoço ainda maior, né? Ela já é bem alongada, né? Mas eu acho que o vestido tá bem bonito. Eu acho que enquanto referência do outro look lá, deu uma forçadinha, assim, né? Porque... Eu acho que ela deu uma... Depois que eu vi, tipo assim, ah, ia até ver. É uma Kardashianzada no vestido. Ah, mas o outro é império, né? Assim, não tem nada a ver com isso. Você acha que uma Kardashian, uma Jenner, vai usar qualquer coisa que não seja mostrando teta, quadril e cintura. Então, é sobre isso. Mas eu acho lindo, gostei da cauda também, é muito bonita. Enfim, eu gosto como as pedrarias também desenham junto o corpo. E a luva eu achei lindíssima, porque é meio que junto com o vestido, eu não sei bem. Mas achei muito bonito esse trabalho. Estouro. Não é nada assim fantástico, assim. Particularmente parece muito vestido de 2010, assim. Acho que não é uma coisa, né, que me impacta vendo num Met Gala, assim. Talvez num Oscar, sei lá. Acho que seria... E olha lá, tipo, nudez e pedra... Nude e pedraria é uma coisa que eu tô um pouco cansado, particularmente. Beyoncé e Rihanna estão fazendo... Mas estouro. Ah, parabéns. Tchau. Até a próxima. Bem, ela. Kim Kardashian, de Donda Balenciaga. Olha, várias fics aconteceram aí, né? Já, né, rodaram na internet. Se era protesto, se era a favor de se esconder e saber quem é você por causa do seu corpo, de como você é explorada visualmente, se era a favor do Afeganistão, se era um monte de coisa. E a bonita disse que era porque não tem nada mais norte-americano do que uma regata preta. Camiseta preta, camisa aos pés. Eu acho que nem ela acreditou nessa justificativa, né? Mas vamos lá. Não. Quem me conhece sabe que eu amo uma boa facekine, um bom zentai. Eu realmente achei que era político, né, quando ela apareceu assim. Porque, de fato, ela só apareceu, ninguém sabia quem era essa pessoa, mas todo mundo disse que era Kim Kardashian. Então, realmente tem uma questão com o corpo dela, de como isso foi construído, massificado, né, visualmente, pra gente saber que é ela. Eu prefiro ficar com essa ideia. Ela pode falar que é qualquer outra coisa, eu prefiro ficar com essa ideia, assim. E tem isso, o look, ele é tão... Eu vou dar uma lambida, assim. Eu acho o look, ele é tão... Ele se destaca tanto, ele é tão único, ele é tão inesperado, tanto de quem trouxe, tanto no evento que apareceu, que é melhor que ela não dê uma justificativa. Exatamente. Eu acho que, tipo, a presença dele é aberta a tantas interpretações que eu, pra mim, eu prefiro que seja uma coisa política, sabe? Um protesto à cultura americana, ao próprio Estados Unidos, à situação que tá atualmente. Eu prefiro ler dessa forma. Você prefere ler da questão midiática da própria Kim Kardashian, que é um símbolo americano gigantesco. Kim Kardashian é quase a Marilyn Monroe dessa década. Então, assim,
Enquanto Estados Unidos, Kim Kardashian é icônica, queira você ou não. Tipo, enquanto tipo, a Espanha tem artistas, pintores, enquanto o Brasil tem músicos e etc. Estados Unidos, a cultura deles é midiática. A cultura deles é Kim Kardashian. A arte deles é arte pop. É o pop art. A única... Então, pra mim, um dos meus favoritos. A única coisa que eu realmente não gosto nesse look é que ele é de malha, né? Ele era propositalmente feito de malha. Mas dá pra ver, uhum, assim, quando a malha já tá com aquelas bolinhas que tu tem que passar uns negócios assim. Ah, isso me incomodou um pouco. Porque, né, Balenciaga, não é de Mona, não é... Não é mais, entendeu? Achei isso um pouco trash. Mas... Eu posso falar uma coisa que sempre me incomoda? Esses looks com coisas que arrastam no chão. Porque a gente, cadê? Queen, a gente já usou coisas que arrastam no chão. Sabe a sujeira que fica? Você sabe que o nosso habitat natural é uma boate. Você sabe o que é uma cauda num lugar. Então toda vez que eu vejo esse vestido com cauda, eu fico... A sujeira que não, amiga, ficar, mas não é ela que vai lavar. Ela nunca vai nem mais usar isso. Então assim, foda-se, né? Ela não tá nem aí. No geral, é um estouro pra mim, que de verdade. Foi um dos meus favoritos, assim. Um dos mais impactantes. Pra mim é um estouro também, por ter sido um dos meus mais favoritos. E porque o Met Gala é sobre isso, né? Ela foi o look mais comentado da noite, ponto, é isso, estouro. Em seguida, pra finalizar com chave de... Pra finalizar, a gente tem Anitta usando também Peter Dundas, que foi, né, com esse designer de sapatos delicioso, esse gostoso, esse daddy body ariori, que é o Alexandre Birdman, ou Birman. Ai, né, menina, não sei. Tem muitas polêmicas em torno da presença dela. Que pra quem não sabe, é daí que vem o nome dela mesmo, tá? Tipo, a presença dela, de essa lenda que ela foi convidada pela Anna Wintour, mas também dizem que o Alexandre Birdman comprou a mesa e convidou ela como amiga, e que não foi dessa forma que foi dito pela mídia, etc. Anitta Marqueteira, já sabemos, né? Gente, o que eu penso é isso, né? A gente tá fazendo, sei lá, network o quê? Na boate? Ela tá fazendo network no Met Gala. Então só aí a gente pode ficar quietinho que a gata não tá dormindo no ponto. Eu, particularmente, não acho o vestido feio, não. Eu acho que tem bastante a ver com coisas que eu veria a Anitta usando. Eu acho que isso tem, uhum, sobre o que a gente falou, ah, é porque é o Met Gala, ah, e a gente esperava mais exuberância, a gente esperava... Mas eu acho que a gente ia estar aqui, todo mundo ia estar reclamando, ou falando bem, ou falando mal de qualquer coisa que essa menina usasse. Então, tadinha, né? Não ia ter muito pra onde fugir. Eu acho que o vestido tem uns cortes, uhum, muito interessantes que mostram a pele dela, que dá destaque pro corpo dela, mas sem ser uma coisa muito... exagerada ou muito vulgar, vamos dizer assim, até porque também se fosse não seria esse o problema, mas eu acho que tá na medida. Dá um destaque pra sandália, e eu realmente acho que ela tá bonita, assim, mesmo, tá elegante. Tanto no Met Gala junto com o VMA, né, que foi um dia depois do outro, me veio muito essa era, uhum, a era que ela tava no Downtown, daquele clipe que ela lançou, essa coisa meio... Uhum. Que também é um lugar que a Anitta habita, sabe? Então, tipo assim, não, ela não tá vestindo uma coisa que ela não usaria porque ela teve que usar. Porque também tem isso, né? Ela foi convidada, ah, tem que vestir porque vocês não sabem o que tem que fazer pra vestir. Tá, não sei, mas ela também não tá vestindo o que a Kim Kardashian tava usando, sabe? Ela tá vestindo uma coisa, sim, que eu veria a Anitta usando. E é um vestido preto, tá clássico, tá bonito, tá... calça da gangue, pichação, uma coisa, uma dureira. Acho bonito, eu achei interessante. Eu vou falar, eu não acho o vestido feio, eu não acho desinteressante, sabe? Eu acho clássico, eu acho bom gosto, gosto da alcinha com a corrente. Acho que ela tá belíssima de maquiagem, de cabelo. E nossa, não tem acessório melhor pra você entrar num red carpet do que, exatamente, um daddy, né? Um daddy. Aliás, você não botou aqui o Maluma e a Donatella Versace, porque na verdade era um como é que fala? Eles iam fazer um swing, né? Que a verdade era essa, né? Que a Anitta ia assistir... Eu tenho certeza que teve um momento ali que cada um deixou seus daddy e foram se encontrar no banheiro, porque eu duvido... Pra mim, o que acontece no Met Gala é uma orgia satânica, por isso que eu quero muito ser convidada. Entendi. Meu sonho. E eu falei que a gente tinha finalizado, mas surpresa, não finalizei. Eu só esqueci da última página que eu deixei de presente pra minha amiga que eu só apresentava. Na verdade, aconteceu o que ela mesmo fez, né? Que ela chegou assim, pá,
Rihanna no tapete vermelho do Met Gala, junto com Travis Scott, usando Balenciaga. E olha como eu amo a mamãe, como eu amo. Eu, ó, é importante dizer também que Rihanna, ela até falou isso, né? Perguntaram, ah, qual a sua referência? Por quê? O que tá acontecendo aqui? E ela falou, eu sou imigrante, não esqueça, assim. E ela sempre lembra isso. E eu acho isso muito importante, porque ela hoje é um dos grandes nomes da moda, né? A música esqueceu do churrasco, né? Também. E pode esquecer também. Mas ela é uma imigrante nos Estados Unidos, né? Então, assim, é muito importante. Sim. E o que eu amo nesses dois looks, tanto do Travis, né? A coxa de retalhos, né? Também dizem que tem origem política, da coisa da independência, dos símbolos patriotas e tudo mais. Mas eu também vejo uma coisa bem Met Gala, sabe? Bem camp nesse sentido. Uhum. E a Sim. coisa do oversize, assim. Eu, particularmente, não gosto de um look todo preto num evento de moda, porque eu acho que é jogar no safe. Mas não é um red carpet, né? É uma escadaria branca, então o preto vai sobressair. E eles chegaram no finzinho, assim, com essa cara de que, ah, Sim. a gente tava mesmo enrolado no cobertor e chegamos aqui. E um outro dado pra mim, que é muito da moda americana e que eu acho que a Rihanna faz isso muito bem, é o streetwear, sabe? Então, ela tá ali com uma joia Sim. na cabeça, mas com uma toquinha. E depois dá pra ver, quando ela tá no after, que ela tá com nagô, né? O penteado dela é nagô. A roupa que ela tá por baixo é bem street. É esse casacão super oversize, que chama atenção no red carpet. E enfim, eu achei belíssimo. E a maquiagem também, pra mim, tá muito linda. Acho que ela tá muito bonita. E ela tá feliz, né, menina? Tá apaixonada. Bem comida, né, amor? Meu amor. E quem não fica, não é mesmo? Sim. Não, o que, eu não sei se a viagem... Foi um dos meus looks favoritos, não sei se dá pra perceber, que eu me inspirei um pouco nela pra trazer o meu. Mas me passa muito de verdade, não me, me passa um pouco... Talvez seja a viagem minha. Me passa pessoas em situação de rua, sabe? Me passa isso. Essa coisa da pessoa coberta, essa pessoa de você... Essa coisa de pessoas que não têm onde morar, essa pessoa, né, marginalizada. E é isso que me passa esse look. Uma versão glamourizada e over... over e dessa situação, sabe? Que é uma coisa muito representativa dos Estados Unidos. Em particular, tanto o da Rihanna, com a touca e esse casaco, quanto o Travis, que é literalmente tipo, uma coberta da pessoa se cobrindo, a pessoa que não tem teto, a pessoa que passa frio, etc. E pra mim, na minha interpretação, foram esses os símbolos que eu enxerguei dentro disso, que também são protestos Nossa. Dentro do que é a cultura americana, sabe? Essa coisa do mendigo nova-iorquino, né? A pessoa em situação rua nova-iorquina, é isso que eu vejo na hora que eu vejo os dois juntos. Eles complementam bem enquanto isso, e foi por isso que é um dos meus favoritos. E quando as pessoas sim. falam do tipo, ai, todos Met Gala foi super glamourosa, etc. Dessa vez ela trouxe esse casaquinho. Pra mim é muito ignorante sobre o que é moda e o que pode ser moda. E que moda também pode ser arte, pode ser uma forma de você se posicionar politicamente. Foi isso que eu particularmente vi. Meninas, é isso. O vídeo é ficando por aqui. Muito obrigado, Organza, por ter comparecido, por ter topado ficar essas horas gravando com a gente. Foi um amor, foi um prazer, foi um estouro, foi um mé e foi... E foi um doeu, filho. Um doeu, filha, que a minha bunda tá doendo agora, que eu tô igual a ele, sentada de calcinha. É um prazer ter você aqui, é sempre bom poder contar com suas opiniões, super bem informadas e pesquisadas sobre moda, com a sua beleza. Um dia você vai me dar um casaquinho desse? Eu queria tanto um casaquinho de organza também. Vai chegar aí, vai chegar aí. Vai chegar aí? Amém. Tá, e você que tá me assistindo, muito obrigado por ter ficado até o final. Não esqueça de curtir o vídeo, compartilhar pros coleguinhas que gostam do Met Gala, gostam de moda, gostam de drag queen falando merda. Não esqueça de me seguir e seguir a Organza em todas as redes sociais e de se inscrever no canal e ligar o sininho pra não perder nenhuma notificação. Eu faço mais de um vídeo por semana e eu só consigo fazer
fazer mais vídeo por semana, porque eu tenho o André Batistucci, que é o editor oficial desse canal, que ele vai deixar o arroba dele em algum lugar dessa tela. E eu só consigo chamar o André porque eu tenho um apoia-se. Nesse apoia-se você tem direito a inúmeras vantagens. Dá uma olhada na descrição pra você saber quais são as vantagens de ser um apoiador do canal. E se você não quiser apoiar o canal mensalmente, você pode fazer uma doação por Pix, que tá aqui na tela, que também ajuda, ajuda a tia a pagar as terapias dela, que a tia tá precisando, tá foda e eu tô devendo já. Amém. E o queridinho? Eu já ficando por aqui, enquanto os nomes vão passando aqui do lado, não vai acontecer nada, tá? Eu vou acenar pra você e o André vai colocar isso em câmera lenta.